Yeah, aqui é o Mr. Juguru Hood. Yeah, Juguru Mauti, Juguru Dunia. Mas é pra esquecer lá tudo. Yeah, we have in Kidoi. O Kidoi? Yeah. Yeah. Já faz tempo que a gente não faz novidades. Não temos quase nenhuma novidade, nenhum vídeo. É porque o meu cameraman and the best sofria roubo. O seu tio vinha aqui roubar nossa câmera. Por isso, a gente não tem nenhuma novidade. Nenhuma novidade. Então, assunto sério, o que me trouxe hoje para falar isso, é que no nosso grupo não temos mulheres. Todas as mulheres que vocês conhecem já foi casada. Casada. Mano, queremos mulheres no nosso grupo. Máximo são 5 mulheres. Hoje é dia 14 de maio. Até dia 25. Dia 25 é o prazo. Queremos mulheres. Homens também, não esqueço disso. Homens. Mas homens que sabem falar bem português. Queremos homens, mulheres. Podem ser velhotes, jovens, crianças. Desde que tenham aquela dedicação, aquele dom de falar, não ter vergonha, não ter receio, falar no meio da gente, bem mesmo, pode calimar o rua, me kinguabia hoje na raia. Yeah, outro assunto, what up, Ani? Mano, já temos nova câmera, ele marela o waka winni câmera. Quem rama com a minha câmera? Um homem é macuto, ai, o ipanha o ribunda, which is for we herer. What do pani? Cala o pano amor, jampa no 90. Anaiki we wira ki ulu vala, e karadisa kotele rutu unyo.